Carolco. A extinta Carolco. Your mind. Minha nossa, isto parece quase o 2001, É. Tá a não ver? é? Só que em vez de um bebê no espaço, aqui temos o o Schwarzenegger no espaço. Os gajos já tinham uma confiança tão Opa, grande eu- no gajo que punham a cara Eu dele no lembro-me teaser. deste... Opa, eu lembro-me deste spot, meu. Mas onde é que tu viste isto? Epá, não te sei dizer. Isto é completamente familiar. Passou aqui, eu pá, aí lembro-me nos cinemas? perfeitamente. Eu estou a ver isto pela primeira vez. Não sei. Não tenho qualquer memória Não disto. sei, mas eu lembro-me disto. Mas este tipo de teasers... Ei, caraças, uma pirâmide. Só Sim, era quando ainda não tinhas nada para mostrar. quando ainda não basicamente. tinhas nada para mostrar, mas estavas muito confiante do filme que lá vinha, não é? Sim. Total Recall. Depois tem aqui uma banda sonora. Uma banda sonora que quase parece o Aliens, a animação dos títulos. Olá, Paulo. Seja Muito bem-vindo aqui ao Olá, podcast. Daniel. Tudo bem? Quem não se lembra da mítica rapariga das 3 mamas de Desafio Total? Tu lembras-te, Paulo? Não te lembras? Eu lembro-me bem, Claro pá. que lembras. Eu não tinha bebido nada e estava a ver a triplicar. Que cena. Essa personagem de lendas com uma aparição tão breve, mas que mexeu com o nosso imaginário erótico fantasioso, falou connosco num exclusivíssimo para o VHS e já lá iremos. Para já, É um mito da cultura pop. é uma deusa de 3 glândulas mamárias. Para já, é a nossa Exatamente. vez de trocar algumas breves impressões sobre um dos filmes que soube abrir os anos 90 com um grande estilo. Mas por acaso é um filme que é um bocado mal amado. Por quem? Por ser um Quem é que filme. se atreve? Epá, pois, exatamente é essa questão que eu levanto. Mas eu já li algumas críticas. Sim. Pá, o filme não foi Não muito foi bem recebido. por ser um filme. Por ser um filme de ficção científica e por ter o Schwarzenegger num Sim, filme de ficção científica. é um facto. Se bem que o Exterminador é um filme de ficção científica, pá, mas passava-se numa atualidade, num presente. Sim, mas atenção que nessa altura ainda epá, só tinhas o primeiro Terminator. E o primeiro Terminator Sim, também é o que sim. é. É um filme de ação. Só que este filme todo ele é futurista, é um filme de cenários, de interiores e tudo futurista e o filme parece que não foi bem recebido Eu acho que é a vertente... por ser tão diferente. Eu acho que é a vertente deslocada do Paul Verhoeven, do realizador, que lhe... Olha, eu pá, tenho que dizer uma coisa, que imprime este- não se pronuncia Verhoeven. Então... Não se pronuncia Verhoeven. Ah pá, tu esclarece-me, quero saber isso. Exatamente. Eu conheci Falaste uns com um holandeses. alemão, falaste com um alemão. Um Não, holandês, não, um holandês. conheci uns holandeses e eu comecei-lhes a falar, eu gosto muito do Paul Verhoeven. E eles, who? O Paul Verhoeven? But what are you talking about? Epá. E eu depois comecei Então a falar como é nos que é? filmes e Diz eles, lá. it's not Paul Verhoeven, it's Paul Verhoeven. Verhoeven. Eles mesmo assim não chegaram lá, Verhoeven. também não eram brilhantes. Exatamente. Não é assim tão diferente, não é? Mas Olha, pronto, para eles era uma grande diferença. No início da década de 90, então o realizador Paul Verhoeven já tinha dado provas de ser um realizador explosivo e com uma imaginação retorcida e violenta em filmes como Flesh and Blood e Robocop, de que de resto Opa, mas já houve- mereceram. Mas sanguinários Já mesmo. mereceram podcast sanguinários mesmo. e é só procurar na nossa página. E embarcava agora em mais uma obra de ficção científica distópica que só vinha reforçar essa mesma imagem no seu currículo. E tenho-te a dizer, o Schwarzenegger escolheu de propósito por causa desses dois Foi o filmes. que eu gosto de Schwarzenegger que o mencionar. escolheu. Exatamente, o Schwarzenegger já estava, depois do Exterminador, ele já estava num estatuto, ele adquiriu um estatuto que já lhe permitia ter algumas regalias numa produção. E de fazer algumas escolhas. E foi ele que procurou este realizador. Então, eu acho que o Schwarzenegger gosta de ficção científica, cara. O gajo até é ambicioso em certa maneira, não é? Epá, pois, eu não sei se a escolha na altura foi dele ou da Maria Shriver, ou como é que ela se chama? A esposa dele. A esposa dele, basicamente, ela é que, Era a ela é que manager. controlava era a manager da carreira dele. Ela é que lia os guiões e aprovava os guiões antes dele. Sobre este guião, mas- Desafio Total é uma adaptação de um conto de Philip K. Dick, autor de inúmeras Exatamente. obras de ficção científica adaptadas ao cinema. Neste caso foi mesmo O Perigo Weekend... Iminente é provavelmente a mais conhecida dele. o Blade Runner, sim. A adaptação. Sim, o Que, Blade Runner. tal como esta do Desafio Total, tem um título esquisito. Esta do Desafio Total chama-se Yeah. We Can Remember It For Your Wholesale. Em português foi exatamente. comercializado com o título For You Recordações por Wholesale. Atacado. Ok, whatever. O gajo deve ter Yeah. a maior coleção de títulos trocados, já que todos eles deram títulos de filmes menos esquisitos. O caso do Blade Runner, que em Claro. inglês, o título original do sim, conto tinha que dele ser é filmes vendáveis. do Tinha que ser Android's filmes vendáveis. Dream of Electric Sheep.
grande parte das noções do conto de Dick estão em Total Recall, bem como uma dose extra de esteroides, seja em estúdio como em cada bíceps do Arnold Schwarzenegger. Foi a produção mais cara até à data da sua estreia, a 1 de junho de 1990, e foi um feito a nível de ação e efeitos especiais. Acho que concordamos com isto, não é? Sim, o filme é uma aventura e uma dose de adrenalina permanente. E na altura ele foi um marco a nível dos efeitos visuais. Pois. Eu lembro-me de uma cena, que era a cena do raio-x no aeroporto, onde os passageiros passavam, e via-se o seu esqueleto a andar. É das primeiras sequências em CGI, sim. Foi de uma complexidade brutal na altura. Eu acho que o filme, apesar de ter rodos de sangue a jorrar por todos os cantos e esquinas o tempo todo, é um filme também bastante cerebral, não é? É um filme que mesmo hoje, e todos nós já devemos ter visto o filme para lá de uma dezena, o filme continua a despertar a discussão, não é? Entre o que é real, o que é fantasia, o que é simulação. Exatamente, opa, e isso traz-me aqui um spoiler alert, que é o seguinte: eu normalmente detesto filmes com finais em aberto. Mas neste filme caso, não tem nenhum final em aberto. Epá, não tem nada em aberto. É dúbio. Voltamos outra vez àquela Daniel, discussão... posso ter a minha opinião? Não, voltamos àquela discussão do Inception. Há ali um finalzinho que não te esclarece uma ideia, mas a estrutura do filme mantém-se, não é? Está bem, mas é assim, mas o filme conclui e tem uma mensagem, não é? Mas tu ficas sem saber se aquela aventura que ele viveu foi real ou se foi um sonho. Não importa. Importa, pois. Claro que importa. Não importa absolutamente nada. Assim como importa, no Instinto Fatal, todo o filme gira em torno, que é o filme seguinte do Verhoeven, gira em torno de descobrir quem é que é a assassina, a serial killer. A minha resposta é... Tu dás uma resposta. Eu dou-te a resposta. Tu queres uma resposta, eu dou-te. Ele queria viver uma aventura. Ele queria viver uma aventura com ação, queria uma morena para acompanhar a aventura dele com ele. Ele queria isso tudo. Bate tudo certo. Pronto. É verdade, bate tudo certo. Portanto, mas no final tudo uma fantasia. há sempre um se. Há sempre um se. E se? Sim, tudo bem, mas... há margem suficiente para haver a dúvida. Assim, isto é uma armadilha para noobs. E tu cais nela, percebes? Desculpa lá se eu quero acreditar que pode haver algo mais do que aquele final tu achas que nos dão ali de mão beijada. Achas que o Paul Verhoeven ou o próprio Philip K. Dick tem uma resposta definitiva? Claro que não, eles fazem isto de propósito, que é para te pôr... Claro que sim, e é isso que torna tão fixe. E é isso precisamente que torna tão fixe. É este final dúbio. Pronto. Okay? Que se calhar leva-te mais para um caminho do que para o outro, mas o outro caminho não deixa de existir. Eu gostava de salientar aqui uma outra coisa, que é a fantástica, maravilhosa Deluxe Edition do score do Jerry Goldsmith. Sim. É uma banda sonora tremenda. Para mim, eu tenho largas dezenas de bandas sonoras adquiridas legalmente. E esta está no meu top 10 das melhores de sempre. A banda sonora está simplesmente genial. É o Jerry Goldsmith no seu melhor. Não foi nomeado para um Oscar, no entanto foi nomeado para 3 outras categorias e ganhou inclusivamente a de melhores efeitos especiais. Parabéns. Sim. E acho que é merecedor. Isso era merecidíssimo, claro que sim. O que eu também acho curioso, é nos comentários de DVD do Total Recall, que é muito engraçado. O Arnold Schwarzenegger limita-se a dizer o que está a acontecer no filme. Ele quase não acrescenta curiosidade. Nada. Aquilo é muito... Puseram até clipes disso no YouTube, é muito engraçado. O Verhoeven diz que a Sharon Stone não queria mostrar as mamas no filme, estava um bocadinho tímida, e o gajo diz que eu aproveitei... Mas no filme seguinte, ele diz, eu aproveitei para me mostrou algo mais. Pois, ele diz que se vingou no filme seguinte por causa disso. Pronto. Exatamente, fez ele bem, caraças. Por acaso até foi o editor. O editor é que fez... Sim, está bem, ele estava a brincar. Deixa-me só aqui lembrar que existiu uma série canadiana chamada Total Recall 2070. Teve apenas uma temporada de 22 episódios e consta que tem mais de Blade Runner do que Total Recall. Tu alguma vez viste isto? Não. Pronto, mas existe. É canadiano? Existe uma série, sim. Se calhar não teve distribuição, cara. Temos boobs! Sim. Boobs a encher o ecrã. O que se segue é a entrevista... A nossa webcam é só boobs. O que se segue aqui é a entrevista com Alicia Neff, a atriz que segurou a trilogia mamária e que mudou a nossa vida para sempre, desde o dia em que apareceu no ecrã. Para tornar tudo ainda mais bizarro, acompanha-nos a própria mãe de Alicia,
Exatamente. que decidimos Ela convidar vai a ser a participar moderadora. nesta Ela conversa. vai ser a moderadora porque ela fala português. Aham. Ela fala. Ela, Ela é brasileira. ela decidiu se juntar à conversa só pelo simples facto de ser brasileira e calhou ser também uma Exatamente. senhora extremamente simpática. E se calhar até já tinha saudades de falar português com alguém. E aparecemos nós, Provavelmente. para isto. Portanto, senhoras e senhores, Exatamente. a senhora, a prostituta das 3 mamas de Total Recall, em exclusivo para o VHS. Looking for Melina. Well, she's busy. But Mary here, she's free. Well, not free, honey, but available. Hello, Alicia. Yes. You are a Portuguese descendant Yes. from your mother's side, is that right? Yes. Yes. Can you tell us a little bit about is your mother from, and how did you get to the U.S.? Oh, well, my mother was born in Brazil, and her parents are Portuguese. They came from Portugal. She could answer that better than me, but they came over. My mother came over when she was 18. The Mormon missionaries came over and recruited her whole family, and they moved to Salt Lake. So my grandfather sang in the Tabernacle Choir for 12 years or something in a row, an all-time record. And I guess my mom didn't care for Salt Lake much, so she moved to the West Coast and met my dad, and he's Lebanese, so I'm half and half. I think we can say it right away. Alicia's mother is here with us. She's listening to this podcast. Hello, Alicia's mother. Hello, como vai? Eu estou Tudo bem, ótimo. obrigado. It's nice to hear Portuguese from the other side of the continent. Sim, claro. You're in British Columbia, right? Sim, yeah. Victoria. E Em Vitória. acompanhou a carreira da sua filha desde o início? Sim, sim. Ela sempre foi muito dramática desde pequenininha. Are you following, Alicia? No idea. It's all lies. It's all lies. Okay. Claudette, She said that she had you on her hands and she dropped you on the floor when you were little. No, I'm just kidding. But it all makes sense. I should drop it on my head. It all makes sense now. Thank you. Claudette, did you saw a Claudette viu o filme Total Recall? Sim, vi. Vocês viram também? Claro. Vimos. É por isso que tem o Tomcast aqui, né? Porque Exatamente. Também. Ah, Então, o que é que a Claudette achou da interpretação da sua filha nesse filme? ela foi uma atriz, né? Ela fez uma boa parte, né? Mesmo que tivesse 3, né? Falas. Sim, 3 cenas ou assim. Okay, now I'm gonna ask Alicia. Let's go to talk about Total Recall. How did Paul Verhoeven got in contact with you? Did he work with you? Did he saw you on a movie? Yes. I did a movie called Clan of the Cave Bear, and he was the director of photography on that. And and Clan of the Cave Bear involved a lot of prosthetic makeup because we were Neanderthals. So we had pieces of a brow ridge, and we had to get a lot of special effects on our faces. So when he was casting this a few years later, I guess it was a smaller part, he remembered me and just offered it to me because he knew I could handle prosthetics, and I had to wear the big prosthetic chest plate, and he knew I could sit in hours and hours and hours of makeup. So I didn't even audition, but I think just because he'd seen that I could, for 6 months in a row, look like a Neanderthal convincingly, he knew I could be a hooker from Mars, I guess. Mary is her name, right? And what was your reaction when they told you that you were gonna play a mutant prostitute Exactly. from How Mars did the bomb fell? Well, they told when I went in to meet them, Paul and I guess the producers. I didn't meet Arnold at that time. They said I'd be a 3-breasted mutant hooker on Mars because the mayor was selling the oxygen and everybody was mutating and weird, and oxygen was at a premium. And my mutation would be I turned out to have 3 boobs, and the only way I could make a living in life was to be a hooker. And I said,
said fine. I said okay because I thought it would be fun to go to Mexico City. What I didn't know, for some reason, it never dawned on me that I would have to open my blouse and show everything. I don't know why, but I thought they would see it through the see-through blouse. But then on the first take, he told me, okay, open your blouse, and I was like, Oh it my felt God. like my own, because they glue it on. It takes 5.5 hours, and they glue it on right here, and they blend in the edges so you can't tell, and it's all the way down below the belly button, so you can't. And I was used to the makeup tests. They kind of felt like my own boobs. And so when he told me to open it up, I got completely shy and embarrassed and didn't want to do it. They're still very realistic today. Yeah, I guess. I have to confess I took a look again at your scene, trying to figure it out if the boobs were real, but the way they were arranged, they had to be all fake, right? Well, what they did was they tried a couple of different things. They wanted 4 breasts at first. 2 and 2, but then it looked too cow-like, a bovine cow. So they thought, what about one in the middle? And they're much bigger than my normal size breasts, but yeah, so they did make it look natural. All 3 of them are fake, I promise. My joke is that I've had the 3rd one removed and it's in a jar on my desk. Jar, exactly. Okay. The movie, I was on my early teens when I saw the movie, and in the school, people talked. It was one of the top scenes people always talked about, and it was like a man joke, like talk about the 3-boob lady and all that stuff. I think you know that it's a pop culture phenomenon. In fact, Family Guy, if you guys get Family Guy, they all fantasized around the dining table at a restaurant who would be their ultimate person they'd want to have sex with, and they all make their own ones, and then the last actor says, be me because of the 3 boobs. No choice. That was his fantasy, although you were a mutant. There's a porno shop here in Los Angeles called Drake's, a porno store where you can get, magazines and video and T-shirts and dildos and everything else. They have a picture of me on the cover on one of the T-shirts with my blouse open, and it says "Got milk." I don't Did you get it? But at the time you were no royalties for your picture. No. Oh my God! But at the time you were a little embarrassed, right? You didn't handle the situation well. No, I didn't. I went up to him after the first take and I said, "Please, Paul, please, I'll do anything, please. I don't want to do this again. I didn't realize how much it would affect me, that I feel like I'm exposing myself." And he said, just do it, and I promise you, I'll put you in my next film. I'll give you a nicer, bigger role in my next film. Wrong. He didn't do it, right? No. He's known to have a very short temper. Exactly. How was he like on set? Well, it was interesting because I didn't get a lot of direction, but he directed Arnold Schwarzenegger like line by line, word by word. Stand here, say this. Look here, do that. And Arnold did everything like a perfect student. So Paul spoon-fed him everything he wanted for the vision of Total Recall, and Arnold embodied that and did that. So he's a very strict director, but Arnold enjoyed that very much. Once I realized I'm stuck and I have to open up my blouse for 3 days in a row, I stopped caring. Was he hitting on girls? I read this on an article. Oh yeah. Arnold Schwarzenegger, yes, yeah. But it was like in a funny way, or do you think he was really into dating all the girls on set? I don't know if it ended up in dates. Dates, that's a very soft word, So what I did learn is the head of the stuntmen met me the first day as I'm walking to the set, and he said, beware. Arnold is, and especially back in those days in the mid to late 80s, he was a dog. I mean, he was, all the guys got away with it. The Bruce Willises and all of them. So the stunt coordinator said to me, look out. He hits on every 14-and-a-half-year-old extra on the set. So be careful. And if you remember the bar scenes, they were filled with women, filled with extras. Those were all local girls.
and a lot of them were underage because they needed like 100 girls to fill up this huge bar. And apparently he did date many of them, I hear. Okay. And also what was funny was Maria was actually there at the time. She was Maria, His wife. ex-wife. Okay. And they in Mexico City, what is my mother saying? What, Mom? What are you whispering? No, it's that your hair is standing on end the back here. Do you want me to fix it? Yes, She's beautiful. She's beautiful. Your daughter, the years hardly passed by since 1990. First of all, I knew that's what she was whispering about. Like there was something wrong with my face or hair or teeth. You I felt knew it. that. You felt it. I felt the yes. You know her too well. She's a mother. Basically, all mothers do that. Claudette, did you know this story about Arnold being like a ladies' man on set? Oh yes, it was all over the place, and it still is, as you can if you follow his story. Just going backwards a little bit, Lisa was talking about the T-shirts with her picture on. Mm-hmm. Yeah. I have that T-shirt. Oh my God. She gave it to me many years ago. It's in the bottom of a drawer in my house. You're really a cool mom. She's a cool mom. I thought it was a present from Joshua. Yeah, he enjoyed it too. She looked gorgeous. She looked absolutely beautiful with the long hair. She was gorgeous. She still is. Do you have a movie part for her? Oh no, we are only just two movie geek podcasters. We're not even in the business, so sorry, Alicia. But you see, I had to say something, you know. Eu sou uma mãe daquelas, né? Eu tive que falar uma coisa. Okay. You had to do the pitch. I understand perfectly. Alicia, did you felt intimidated to be on set with other female leads like Rachel T. Cotton and Sharon Stone? You know, I never got to even meet them or see them. I had no scenes with them. I was kind of intimidated to meet Arnold because he really is a very big presence. And, you know, he was the first, like, A-lister I'd ever worked with. You know, it was really interesting. The first impression I had of him was we're facing in profile our scene like this, and they're shooting profile at first. And I'm looking in his eyes, and he had the tiniest pupils. Like, you could barely see the pupil of the eye. And Maybe it was his head who was so big and the pupils looked smaller because of that? Steroids. Ah, okay. That's Hollywood. That's Okay. He had a whole 2-story building on the studio lot for himself. He lived in the downstairs and he had a full gym on the upstairs, huge. He would work out there with the stunt guys every single day. So he was still in the prime of being super buff, and I think maybe whatever he was taking to help his metabolism of steroids or something made his pupil really small, because it was it was like a pin, like the head of a pin. It was so small. But he was very nice. He was very professional. He didn't hit on me. He didn't He looks like a nice guy. Even today, he looks very nice. He was intimidated by the third boob, probably. The film was mostly shot on stage. How was the vibe on the set? You were mainly on the bar. How was the vibe? Only on the bar, between, right? Yeah, with the extras and all the actors. Well, it's interesting. I wish I remember. It's the oops. I went dark. There I go. Okay, so what happened was we get flown into Mexico City, and they had rented out the entire, as if you had rented out MGM, like the entire studio lot for one movie. Nothing else was taking place there. They had 3 gigantic sound stages, and 2 of them were all the special effects stuff, like the wind blowing, so you could be parallel in the wind blowing, and so, and then there was the one, the big bar set was the main stage. And it was wonderful. It was huge. There's tons and tons of extras, and everyone spoke Spanish. You know, it's in the heart of Mexico City. On the last day of shooting, I got Montezuma's Revenge. Do you know what that is? No? Please explain. Okay, I guess Montezuma was an evil god in the Aztec culture in Mexico, and
his revenge, Montezuma's revenge, is to give foreigners diarrhea. Oh my god. Okay. So if you drink the water or eat any vegetables washed in the water, or even brush your teeth with the water if you're not from there, you can get some sort of amoeba or parasite that gives you diarrhea. Yeah, And like- the very like- last day. Like gonorrhea. No, diarrhea, not gonorrhea. Diarrhea. Okay. Don't. It's not that No, bad. Montezuma's not that mad. He Yes. doesn't give you gonorrhea. He's just a little mad. He gives you diarrhea. Okay. Okay. Do you know what diarrhea in Portuguese is? It's like the same. It's diarrhea. It's the same word almost. Sounds worse. Yeah. Yeah. But it's the same thing. I can tell So, you. you know, it was funny because Paul said he and Arnold both had it, and we were all running between takes to the bathroom every 5 seconds. Seriously. That I could was so glad almost I- be a gag on the movie. Yeah. It was probably because of the radiation and all that thing on Mars. Exactly. You know. That's it. That's it. The film is hated and loved by many. The movie is based on a Philip K. Dick's short novel, and I think that it is one of the best science fiction adaptations ever. That's what I did you- hear. Did you enjoy the film? Well, as an audience member, I don't like blockbusters or horror or sci-fi or any of that stuff, so I found it really boring. Sorry. Really? No Because problem. all that violence and things happening around. Care less. I could care. I like independent films or French foreign films or relationship films where people are really acting, you know. And so, yeah, I didn't care. So Mary is a sensitive girl. Oh. It's interesting though. It is an iconic. Even though I had maybe 10 lines altogether, and I only shot 5 days. Mhm. It's one of those standout roles. Whenever I say, "Guess what I was in Total Recall," People, oh my gosh, it's her! it's her, right? And you were shot at the end, right? You. Oh, that was so fun. That was. Have you ever been shot before? In the back. Nope. But, Nope. but it was in the back. A girl. You never shoot a girl in the back. Never shot a girl in the back. That's so Portuguese of you. But they do it. They take these gel packets that are filled with fake blood. It's glycerin. It's sugar water, oil, and food coloring, and they put it all up on. They wire it all over your body with wires. So when the gun goes off, there's a stunt coordinator on the side. Here, I'll move this back with a little bit. Can you see my hands? Yes. No, not really. There's a man on the side with a remote control that he hits the switch, and all of the packets on my body explode at once. So the blood flies out like this. So And the movie is it has a lot of blood. Yeah, All of it's it. very gory. It's very gory movie. I had to have blood in my mouth, these gel packets. So whenever I would be shot, I had to bite on these Uh-huh. and spit it out, like go. So that's the trick. It's bite and and spit. Spit. That was fun because I got to die over and over again, and I arch my back and fall on the mat and Now for a spoiler alert. What do you think about the ending? Was it a dream or was it real? oh geez. Sorry guys, I watched it once and I don't care. Just once? You don't I have care. no Your, idea if it was real or not. I don't know. your most memorable role and you don't care. How is it possible, Alicia? Well, you know, I've also been nominated for an Emmy, and I had a iconic role in Star Trek: The New Generation. So I've done other things besides You've that. been in We fame. know that. You've been We in know fame, that. right? About Jasmine Treadville, the girl that was proven to have a fake third boob implant. right. She did it. That She did it to get famous, and I think she was inspired by your character. What do you think about this attitude to get famous? I think it's mentally ill. Well, Right? it almost worked. She was only caught because she lost her baggage on the airport, and it was shown on the internet that luggage, and there it was, third Her dude chest, prosthetic. Yes, Yeah. she exactly. she almost got it. Yeah, Yeah. it was. I mean, this culture now is anyone on the street. I'm a news reporter these days, so I can put a microphone in front of anybody, and they act like it's been in front of their face their whole life. Everyone knows how to talk
to a camera these days. Everyone, no matter Oh, what yeah? age. So everyone has a story. Yeah, and I guess it's just some people think they'll get more, they need love or they've got an emptiness in their soul, so they try to get rich and famous and popular by doing extreme things. I was just talking about myself too, now that I think about it. No problem. I also work for TV news, and I have a different reaction from people. People nowadays, they run from the cameras, not to the cameras. Probably it's a cultural thing. I don't know. Probably. Yeah, maybe because I live in LA, in the heart of Hollywood, in the media. Everybody wants to appear. Everybody. Wants their 15 seconds of fame. Exactly. I always thought that your career would grow to stardom, but instead you stayed on several TV series. And there is a gap of 16 years in your career from Law and Order in 1991 to Without Trace in 2007. Oh, okay. What did you do in between? Well, I left the business. I was not working. I was auditioning a lot, and then I got this Emmy nomination, and I didn't win the Emmy. And then for that entire year after that, I had a lot of chances. I screen tested for films. I didn't book. I didn't work. I didn't get one job. So I decided to move with my boyfriend to Portland and go to school, go to college, and I turned myself into a journalist, a news reporter. And then after, in the mid 2000s, I started to make commercials because it was fun and I liked it. And then I would get some bit parts here and there. And I don't really have an agent or a manager or anything. But once in a while, if somebody calls and wants me to do something, I will do it. So yeah, I don't really pursue it anymore. But do you feel accomplished now with your career in the news? As a news reporter, yeah, because I make a living at it. I was able to buy a house. I'm able to feed the homeless several times a week. I'm able to give back. I take care of my brother, and so in a sense, the journalism has helped me accomplish financial stability. One last question: did you saw the remake, Total Recall remake? No, did you? Yes. There's a character there who's an homage, but they hadn't the courage to show the actual boobs. They covered it. The nipples were covered. It's so lame. Well, when that movie came out, I got popular all over again, and I did 20 interviews, and I went to 21 now. Not because of the movie, of course, but and the question was the comparison from the new girl to me, and on all of the polls and everything, I won, which was good. Of course you won. But the first movie wins all the way in comparison with the remake. Yeah, it's a much more stronger movie, the old one, of course. Yeah. It has much more personality and conveys something. Okay, Paulo, I think that's it. Do you want? Yeah, it was great to talk to you, Licia. Yes, thank you very much, Licia. Now, I wish you the best. You guys can continue to talk to my mom if you want. Hi, Mom. Yeah, yes, we want. Hi, Alicia. How about all the reportage that you do? Like Bill Cosby, you broke the story. That was a huge thing. Oh yeah, Dr. Phil, but Dr. Phil TV show, and all the things you're doing now. Well, I'll just say it real quick, and then I'll go. Okay. I'm usually an undercover investigative reporter, and I actually now report on celebrities and report on Hollywood. And I'm undercover, which means I don't use my name on the stories, so I can kind of infiltrate and get the story behind the story and write big scoops. And then once in a while, when I get assigned a story that breaks, world records and is exclusive internationally and makes a difference, I will put my name on it. And I found the first victim who would speak on the record. Let's see, I just went dark. Bill Cosby. On Bill Cosby, and then from there it broke the scandal open back in September, and one story after the other, and then Dr. Phil invited me on his show, and I talked all about it, and so sometimes stories like that are really fun to do, and I'll put my name on it. Okay. There are a couple more coming down the road too, so you'll see. Okay. We'll be how do you say watching you, Licia, your work. Okay, Licia, thank you for all the kisses. You were great. It was a pleasure to talk with you. And goodbye.
Pronto, meus amigos, e foi esta a entrevista com a Alicia Nath. O cinema não quis mais nada com ela, mas ela agora foi ajudar ali os pobrezinhos da esquina. Sim, ela continua a ser é uma benemérita, não é? Exatamente. Isto é um bocado injusto estar a confundir a realidade com a ficção, mas ela no fundo é uma prostituta com coração de ouro. Exatamente. E a mãe dela foi uma senhora tão simpática. Vamos até 2012, graças. Houve um remake, não é? Feliz ou infelizmente temos que fechar isto 22 anos depois. Hollywood lembrou-se de fazer um remake. Sim. Exatamente. Só que é um remake. Este remake só é remake porque tem o mesmo título e os personagens têm os mesmos nomes. Sim. É que as diferenças são tão grandes entre ambos os filmes que este bem podia chamar-se Guerra Espacial ou outra coisa qualquer. Eu acho que este é mais um daqueles exemplos claros de filmes que sofrem mais do que o que ganham pelo facto de se assumirem como um remake. Mais valia mudar o argumento, fazer ali uma história um bocadinho à volta da mesma cena, mas não ser tão descaradamente um remake, chamar-lhe outra coisa e vender isto como uma coisa completamente diferente. O filme é demasiado diferente para quê? Exatamente, para quê esfregar aqui as diferenças óbvias entre um e outro? Para quê? São comparações desnecessárias. Faz-me lembrar a adaptação do filme Miami Vice em relação à série Miami Vice. E ainda por cima é com o Colin Farrell também. Podia ter sido outro filme qualquer de policial. Que não tinha que se chamar Miami Vice porque não tem nada a ver com o que foi a série. Tem dois gajos, não é, nesse caso. Pronto, exatamente. É branco e mesmo outro olhando em termos práticos, tem 2 ou 3 apontamentos interessantes lá pelo meio, mas é demasiado CGI. Eu acho que o filme peca muito em relação ao filme original. Já não há Marte, não é? Em vez de ir para Marte, vai-se para o outro lado da Terra, lá por um elevador gigantesco. Exatamente, na queda, que se chama a queda. Sim. Eu admiro muito o Len Wiseman, o que ele fez com o Underworld e o Die Hard 4, mas este filme, apesar de competente, parece desinspirado comparativamente ao original. E acho que nem o Colin Farrell, nem o sex appeal da Jessica Biel e da Kate Beckinsale salvam o filme. Olha, até isso me faz confusão. Tu acreditas que eu confundia as duas no filme? Confundias? Confundia as gajas. São bastante diferentes. Sim, elas têm muitas parecenças. São ambas morenas, têm a mesma fisionomia, têm a mesma forma de rosto. E depois no meio daquela pirotecnia toda do filme, eu confundia as duas. Às tantas já não sabia quem é quem. Eu acho que a única coisa que elas têm em comum é que são boas. De resto, elas são muito diferentes. Sério, deviam ter escolhido 2 atrizes mais distintas ou pintar o cabelo radicalmente diferente entre uma e outra, porque a mim parecia-me a mesma gaja, pá. Em relação a sequelas, deixa-me só aqui deixar este apontamento que esteve em cima da mesa uma sequela para o Total Recall original, que misturaria o universo do primeiro filme com um outro conto do Philip K. Dick chamado Minority Report. É verdade. O Quaid seria um polícia do futuro e os pré-cognitivos seriam mutantes de Marte. Todos nós sabemos. Há uma ligação. Todos nós sabemos. Mas não sei como é que isso iria funcionar as duas realidades. Mas era uma ideia interessante. Olha, acho que era mais interessante do que terem feito isto que o Len Wiseman fez. Mas pronto. Sim. Mas entretanto já o Spielberg tinha pegado no Minority Report e já não havia nada a fazer. E bem. Ok, meus amigos. Pronto, meus amigos, acho que é tudo, não é? É verdade, está feita esta resenha pelo Total Recall, um daqueles filmes potentes, não é? Que nós temos dos anos 90 e que todos nós vimos e que, enfim, eu acho que o filme vale pelo imaginário. Apesar de sangrento e extremamente violento, o filme é bastante criativo, não é? É um filme bastante criativo. Eu vou-te dizer uma coisa, ainda hoje, se eu o apanho a ver no Hollywood ou onde quer que seja, eu fico a ver. É do caraças. Então, eu fico a ver o filme, pá. Queres ver eu a fechar este podcast? Aquela cabeça a explodir, como é que aquela coisa mecânica cabia dentro da cabeça do crânio do Schwarzenegger? 2 weeks! Ele arrancar aquela cena do nariz, como é que é possível? Está cheio de cenas muito boas, o filme está excelente a esse nível. Está brutal. Olha, queres ver? Vou fechar este podcast. Get your ass to Mars. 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 Get your ass to Mars.